Às vezes as pessoas perguntam assim, é, existe polarização de ideias no campo da filosofia? Isso porque, quando se estuda a filosofia, se percebe que os pensadores é, eles têm divergências, né, têm diferenças de ideias uns dos outros. E isso vem desde a antiguidade grega. Né? Vou dar um exemplo, quando você pega Platão e você pega o Aristóteles, os dois divergem em muitos pontos. Eles se igualam em alguns pontos, mas divergem em outros pontos. Se a gente vem mais para a modernidade, nós vamos perceber filósofos, dou um exemplo para vocês, como o Marx, né, que está também dentro do campo da filosofia, é, que defendeu é, mais um, um materialismo histórico dialético, tá? em que é, essa concepção é, metafísica da essência é, não entra, ou seja, como prioridade dentro do campo do pensamento mas sim, as condições materiais de subsistência do trabalhador ou da pessoa de um modo geral. Nós temos o um existencialismo que Jean-Paul Sartre, né? O Jean-Paul Sartre que vai dizer que a existência precede a essência. Ou seja, o Jean-Paul Sartre, se nós pegarmos o Jean-Paul Sartre e pegarmos o Hegel, já há uma diferença entre os dois, tá? Porque o Hegel não vai desprezar a concepção da essência, já o Jean-Paul Sartre, ele é deixa para segundo plano né, a questão da essência e vai tratar mais da existência. Se nós pegarmos o Nietzsche, o Nietzsche que já é um filósofo mais contemporâneo, que ele vai traçar uma crítica né, a essa essencialidade da filosofia e também da metafísica, que dominou a filosofia é, por muito tempo. Enfim, o que, que é tudo isso? Isso, na realidade, são concepções de ideias. É, poderia dizer que, ao invés de polarização... Como que nós estamos acostumados a ver hoje em dia, é, a polarização ela é normal, mas ela só seria normal se houvesse o respeito é, em relação às ideias, por exemplo, que os outros têm que são diferentes das minhas. A filosofia durante muito tempo ela trabalhou com o convencimento do discurso, o convencimento das ideias. É dessa maneira que os filósofos trabalharam durante todo o período filosófico e nós temos o debate é, em filosofia é comum acontecer o debate simpósios né, os congressos de filosofia estão recheados por exemplo do debate e o debate é algo assim normal algo muito natural que acontece no campo da filosofia é comum nós percebermos é, alunos né nos depararmos com alunos que não gostam do debate eles acham que debate é briga <laughs> ou seja Acaba acontecendo briga, tendo em vista o que já se acostumou a ver tá? na imprensa, a ver no momento político em que nós estamos vivendo, em que as pessoas não conseguem debater, elas não conseguem convencer a partir das ideias. Se você não comunga com as minhas ideias, isso eu estou dizendo na visão de hoje em dia, então você precisa ser, de uma certa forma, rechaçado. Ou até mesmo eliminado. Ou seja, ninguém pode divergir do, da minha forma de pensar e assim por diante. Portanto, está aqui explicado para vocês como é que trabalha a filosofia. A filosofia ela vem exatamente para nos orientar, para nos educar, de como que um debate é, profícuo, um debate democrático possa acontecer em qualquer lugar. Um abraço.